bombinha, pula de bombinha. Segura as pernas e vai. Vai, meu, pode ir. Vai tu primeiro, depois ele vai. Pode, vai de bombinha. Tô filmando. Bombinha, hein? Pode ir, pode ir. Vai. Deus ajuda. Iemanjá protege. Vai, meu filho. A força da gravidade ajuda. Vai que ele vai na sequência. É aí mesmo, Nico. Aí, ó, aí no galho. Essa raiz. Vai, Antônio. Coragem, meu filho. Tarzan. Ixi, vem aqui filmar então que eu vou pular nessa porra. Vai. Vem filmar. Amarelou. Vai, meu. Desocupa a pedra então. Ó, ele foi até aí pra pipocar. É brincadeira, mano. Aê! Ai, meu braço. Uhul! Ah, moleque! Esse é o meu guri! Uhul! Tu vai, Nick! Aqui, ó. Aqui, ó. Vai reto aí, ó. Nessa ponta. Vai reto. Caralho, vamos ver. Tá com medinho? Não fala palavrão, já falei, porra. Tá filmando. Vai logo que eu quero pular também, meu. Uhul! Mais um. 2 homens entram, 1 homem sai. Uhul! Uhul! Fala se a tia Jana não é zica mesmo. A tia Jana é zica mesmo. Mais 2 pebas para o experimento. Descida da cachoeira. A primeira eu filmo, a segunda é foto. Jerônimo! Uhul! Mais um. Vai, João. Cuidado aí o trenzinho, hein? Cuidado aí. Quer ir lá, Jô? Quero, deixa só eu filmar o João, aí eu vou. Que rufem os tambores! Reto aí nesse bico. Meu, isso aqui é sensacional, né? Ah! Pode cair. Três, 2, 1. Arru! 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 Vai que vai acabar o filme. Pula reto. Não tem B.O. Olha o palavrão.
brincadeira, eu vou ter que editar o filme com pi. Vai, João, concentre e vai, não tenha medo não. É só jogar o corpo pra frente, o resto a natureza faz. Ô, João, eu gostaria de pular no sol. Você pode vir, por gentileza? Pula logo, mano. Vai, vai, não tenha medo não, não tem nada, é só água. É água e gelo. Água gelada pra caralho. Vai, João! É! 3, 2, 1! Aê, garoto! E o medo? Aê, garoto! Como que filma, Jean? Tá filmando, Ah, é tá? só manter? Tá filmando. Deixa eu guardar meu... Ai, meu nariz! Ah, tonela! Caraca, mentirado! Parece que nunca vai chegar, mano. É. Aqui vai estar no vídeo, por favor, pra ganhar. Não filma! Fala aí, o bagulho é louco, mano. Porra! Aí, ó. Tá vendo aquela pedra lá, ó? Lá em cima. Dá pra pular de lá. Aqui, ó. Lá em cima. Pula de lá pra lá, ó. É porque isso, antes, aqui não tinha nada dessas pedras. Essas pedras não tinham. Era tudo mó fundo, mó piscinão. Agora eles devem ter dado uma enchida aí. Não sei porquê. É! Não, não, Jean! Não, sobe pela raiz. É. Filma! Ah, não filma, tá? Nossa senhora. Isso aqui é o melhor lugar que tem. Pertinho de casa, a gente não precisa de mais nada. É bom estar aqui com vocês. Janaína, Antônio, João, Nicolas e eu. Faz tempo. Opa! E aí, legal, né? Valeu a pena, mano. Aí, pô, aí se andar, tipo, tudo que a gente andou até agora, andar tudo isso e mais um pouco, a gente chega numa cachoeira gigantesca. Aquela de 90? Ah. Que alegria isso, cara. Porra, nem fala. Obrigada.
foto do. Aí só a cachoeira apareceu. Pode desligar? Pode. Aí